Olá, meus irmãos e minhas irmãs, que a paz de Deus e a de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo estejam em seus corações. Graça e paz da parte de Deus a todos nós. Nossa busca pela felicidade é constante. Eu quero te perguntar aqui, onde você tem buscado a felicidade? Onde os seus olhos contemplam? Ou aonde você não enxerga nada, porém sente? Eu digo para você, a felicidade não está naquilo que é externo, ela está no nosso interno. É um estado de espírito. Você pode estar no lugar mais bonito desse mundo, mas se você não estiver bem com você mesmo, a felicidade simplesmente inexiste. A gente não é feliz apenas quando as coisas dão certo para a gente ou quando tudo está bem. Mesmo nos piores momentos da nossa vida, a gente pode dizer que é feliz, porque há uma confiança de que a gente vai vencer uma batalha, uma guerra, vai superar um momento difícil. Toda pessoa que é otimista, esteja ela onde estiver, seja calor, frio, seja frio ou sol, essa pessoa está sempre motivada para a vida. Essa é a verdadeira felicidade. Estar bem consigo mesmo, para curtir e aproveitar os bons momentos da vida. Estar bem consigo mesmo, para enfrentar as fases adversas de cabeça erguida, confiando sempre numa vitória. Então essa é a mensagem que eu te trouxe hoje. Não busque a felicidade no alto de uma montanha. A felicidade está num pequeno e calmo lago dentro de você. Essa felicidade, sim, quando você receber a sua vitória, ela te dará a condição de você subir essa alta montanha e aí sim, chegar lá somente para fincar a bandeira de sua vitória. Para se conseguir essa felicidade, há uma receita que deve ser seguida à risca. É como a dona de casa que faz um bolo. Tem ali uma receita com os ingredientes, o modo de preparo e o tempo que vai ficar ali no forno. Seguida à risca, tudo o que está ali, quando o bolo chega na mesa, todo mundo elogia. Então, para ser feliz, também há uma receita. Ingredientes são necessários, o modo de se preparar tudo, e tem um tempo. Seguindo a risca, essa felicidade se configura dentro da gente. Em primeiro lugar, o maior ingrediente dessa receita é o amor. Amar a Deus sobre todas as coisas e ao próximo como a você mesmo. Se a gente não ama o nosso próximo, alguma coisa na receita já está faltando. Porque só é feliz verdadeiramente quem ama a Deus. Se você não ama o seu próximo que você vê, como você amará a Deus que você não vê? Outra coisa que precisa estar nessa receita, a paz, essa paz interior. A paz é necessária. Então clame sempre, mesmo no meio de uma tempestade, que a paz de Deus visite o seu coração. Paz é confiança, segurança, que ela te visite agora. Isso faz parte da felicidade que você procura. Equilíbrio, saiba falar, saiba ouvir, a hora para tudo. Como trabalhar, como descansar, até como sonhar. Busque um equilíbrio, não exagere em nada na sua vida. Se possível, ouça mais e fale menos.
e deixa Deus trabalhar por você. Faça a sua parte, sem exagero na vida. É assim, a palavra nos fala que tudo que é demais passa. Então seja equilibrado para comer, para beber, para trabalhar, para conviver com as pessoas. Busque pesar na balança tudo o que você faz na sua vida. Que nada esteja muito lá em cima e nada muito lá embaixo. Inclusive, a vida material e a espiritual. Não seja muito espiritual e pouco material, e nem muito material e pouco espiritual. Põe as duas coisas no paralelo. Uma coisa ajudará a outra, e dentro de um limite sem fanatismo, seremos espirituais. E dentro de um limite sem um fanatismo, não seremos apegados às coisas desse mundo de uma forma que vá nos prejudicar. Prudência, simplicidade, tudo isso faz parte da receita que vai te trazer a felicidade. Então tá aqui o que eu te trouxe, não precisa ingrediente por ingrediente a gente explicar tudinho aqui, mas que o amor, a paz, o equilíbrio, a simplicidade, a prudência, a sabedoria, a inteligência, tudo isso esteja aí nessa receita. Seguindo a risca, aguardando o tempo, você será muito feliz. Você vai olhar para dentro de você e vai dizer assim: Deus está comigo, eu tenho tudo o que eu preciso na minha vida. E aguarde o tempo, não seja ansioso. Isso também estraga a receita, a ansiedade. Se tem um sonho, lute por ele. Trabalhe, se esforce. Quando chegar o tempo, esse sonho se realiza, esse projeto se concretiza, esse plano dá certo. E você diz: glória a Deus, está tudo bem comigo. Projetei, estudei, meditei, analisei, trabalhei, esperei. Está tudo certo agora. Mesmo que aos meus olhos pareça ter demorado, mas como eu sou um bom filho de Deus, aguardei no tempo do Senhor, tudo veio perfeito na minha vida. Então, para mim, essa é a felicidade. Estar bem com a gente próprio, estar bem com Deus, estar bem com o nosso próximo, estar bem com a nossa vida material e muito mais com a nossa vida espiritual. Assim a gente está bem com a família, com os amigos, lá no ambiente de trabalho tudo vai leve, tranquilo, a gente cumpre lá o nosso papel, a nossa missão, volta para casa feliz. Enfim, essa é a felicidade. Ela está dentro de nós, naquilo que o olho não enxerga, mas que a alma e o coração juntos sentem e ficam bem com isso. Essa é a mensagem de hoje. Deus seja louvado.